Soltando pra natureza. Show. Blindado na pegada aí, viu, galera? Hoje dia 21 de maio de 2021, viu? Blindado na pegada. Oferecido meu amigo Vaguinho, meu amigo Silvio, meu amigo Giga, Fabiano, Patrício, Breno, Diego, Mamedes, Nino. E a todos aí, galera. Aqui passando de mato, passeio de campeada. Criador do Nordeste. Show. Mais um aí pra conta, viu? Hoje dia 21 de maio de 2021. Show.